O Fast Wheels Kids é um projeto em pré-rendimento, onde tem 13 jovens adolescentes a partir dos 12 anos de idade com deficiência física, intelectual ou visual, somente essas três para o pré-rendimento, que são elegíveis pelo Comitê Paralímpico. A gente não tem limite de idade, porque início no paradesporto pode ser tardio. Então nós trabalhamos uma faixa etária hoje de 12 a 25 anos de idade para iniciação no esporte paralímpico. A gente percebe que desde cedo alguns já estão mostrando um talento, uma habilidade maior para executar determinadas atividades, já em termos até de competição. Os atletas que já estão competindo, é legal porque aquelas crianças de menor idade, elas olham como um espelho, quer dizer, aquele incentivo, pô, eu quero poder fazer as mesmas coisas que ele faz, eu quero conseguir fazer até melhor, e que a gente mostre para eles que eles têm autonomia, que eles têm amplas capacidades de fazer qualquer coisa que seja. Eu acho que esse é o principal objetivo.